Caríssimo telespectador e caríssimo internauta da rede que pertence à TV Web São Caetano, carinhosamente estamos com você mais uma vez, ou com vocês mais uma vez. Aqui está o escritor, o advogado e o vereador à Câmara Municipal de São Caetano e, quiçá, futuro prefeito, Éder Xavier. Muito bem. Se tomarem neste momento alguns programas de televisão, todos eles giram em torno das relações interfamiliares, mas do dinheiro. Um exemplo. Jovens brasileiros. Qual é o anseio de certos jovens, homens e mulheres na classe média? É participar do Big Brother. Ora, o sujeito participa de um programa, fica 3 meses lá, fica conhecido e fica famoso. Se tiver talento, com a possível carreira na Rede Globo. Ganha 1,5 milhão, muda a vida dele e da família, para sempre. Ué, quem é que não quer? Qual é a credencial para entrar lá? Bumbum grande, bumbum pequeno? Não, credencial. É, eles acham que aquela pessoa é mais interessante do que a outra. Enfim, o que que está atrás do Big Brother? O que que chama a atenção do Big Brother? É o dinheiro, é a grana. Queria perguntar para o senhor uma coisa que eu sempre tive uma certa dúvida. Por que razão que o dinheiro não faz parte do seu. Eu não vou falar do segundo, do seu primeiro livro. Bom, Sinal do Filho do Homem, o Cerco a Israel. Ney, também dizer a você, iniciando nosso programa dessa sexta-feira, o X da Questão, dizer ao internauta que esse tema é muito, muito interessante. Nós já fizemos os nossos programas, vários. Ney, estou com você, conheço você já há quanto tempo, sou seu admirador, seu fã de muito tempo. E já com tantos temas nós tocamos, mas este é muito interessante mesmo. A relação entre dinheiro e felicidade. Lógico. Bom, justamente esta indagação entre dinheiro e felicidade que me levou a estimulou a escrever livros. Porque quando nós nascemos, e na família que eu nasci, outrora, né? Porque hoje já não é bem assim, havia um certo lenitivo para a alma dos homens. Em outro momento da nossa sociedade, da nossa contemporaneidade. Eu vou acreditar no bispo. E a minha alma se satisfaz com as palavras do nosso interior, do bispo, do padre, do pastor, do juiz, do deputado, do prefeito, do presidente. E cada uma dessas pessoas nas quais eu me inspiro e busco lenitivo para o interior, para buscar a felicidade. Porque, sabe, eu li um livro chamado O Poder do Mito, do Joseph Campbell. Para mim, um dos melhores livros. Nós buscamos mito, então buscávamos mito em outro momento da nossa história, nessas pessoas ou personalidades que estavam lá imbuídas de um compromisso ou com a igreja, ou com o poder do judiciário, etc. e tal. Nós buscamos mitos, formatamos um meio de vida através dos mitos e imaginamos encontrar a felicidade. O tempo mudou estas coisas. Não dá mais para acreditar no bispo. Acreditar assim? Às vezes nós estamos fazendo coisas assim por causa, somos levados pelo vento, precisamos de uma religião. Mas era um acreditar diferente, que buscava outrora uma satisfação muito interior. Era o bispo, eram as procissões, era o padre, era o pastor, era o capitalismo, era o socialismo, era o comunismo. E assim, os ismos todos foram embora. E aqueles que se inspiraram buscando seus mitos estão e estiveram neste momento mais exato, mais próximo da nossa, deste momento da nossa história. Então ficou muito difícil não acreditar em nada, em ninguém. E a busca, então, pela felicidade precisava encontrar outro caminho, outra fórmula. Então, será que está na Bíblia? Será que interpretaram bem a Bíblia? Isso me estimulou, então, como eu disse, a escrever na busca da felicidade, de um prazer interior, felicidade no sentido de um prazer interior, de ter um motivo da nossa existência. E aí eu criei, fiz, lutei para fazer o primeiro livro, que foi decifrando o primeiro livro, O Sinal do Filho do Homem, O Cerco a Israel. Foi o primeiro livro que
Então, o que, qual é esse, como procurar? Olha, a busca que eu faço no livro é assim: o que está escrito nesta Bíblia? Esse livro sagrado, o livro mais lido no mundo. E o que diz a ciência? Será que nesta relação entre o que está escrito na Bíblia, pessoas que escreveram a Bíblia há 4, 5 mil anos passado, e agora o que nos diz a ciência? A ciência avançou muito. Há uma contradição entre a ciência e o que está na Bíblia? Podemos dizer a fé? Ou ambas se completam? Então entendi, depois de muito ler e buscar, que deveria fazer o livro nesse sentido, Ney, que realmente existe muito, a felicidade existe sim, podemos vivenciar, podemos ver uma possibilidade de nos agarrarmos nesta história, nesta verdade, que uma completa, a ciência completa a fé, ou a ciência completa a Bíblia, e a Bíblia estimula a buscar a potencialidade da ciência. Por isso fiz este primeiro livro. Existe sim uma felicidade que não está baseada no dinheiro. É um ponto de vista. Doutor Eder Xavier, assim como vamos aproveitar aqui para que usar a sua inteligência, a sua sensibilidade, a sua experiência para a interpretação deste texto. Jesus estava caminhando pela Galiléia, fazendo as suas pregações normais junto com os apóstolos. Passando por uma determinada cidadezinha, uma vila, uma aldeiazinha, onde vivia no alto do morro, tinha uma casa senhorial. Aquela casa era gerações e gerações haviam passado. Eles criavam carneiro, tinham rebanho, eles plantavam oliveiras, faziam azeite, e eles plantavam parreiras e colhiam uvas e faziam vinho. Era uma família rica. E morava naquela família um jovem de 30 e poucos anos, que era útil, que era o herdeiro, porque no Oriente Médio, os árabes, o herdeiro é o filho mais velho. Então, mesmo que tivesse 10 depois dele, ele é que ficou tomando conta daquilo. Mas ele se sentia chateado, às vezes ele falava, mas o que está acontecendo comigo? Eu me dou bem com a minha família, os meus empregados me adoram. Eu desço aqui, vou lá na aldeia, tenho boas relações, não tenho inimigos conhecidos. Mas tem alguma coisa que está faltando aqui na minha vida. Quando ele soube que o Messias ia passar lá, determinado dia, ele falou, vou lá falar com o homem. E Jesus não trabalhava com seguranças. Quando Jesus estava passando, ele se aproximou e saudou Jesus, disse, olha, eu acompanho a sua pregação, eu acompanho aí os fatos extraordinários que têm ocorrido, são atribuídos ao senhor. Eu moro naquela casa, o senhor está vendo? Jesus falou assim, eu moro naquela casa, eu sou herdeiro dos meus pais e avós, eu herdei aquela casa. Sabe, Jesus? E contou a história dele, que é o que eu acabei de contar. Estou bem de vida, estou com a grana, mas não estou satisfeito. Tem alguma coisa errada comigo. Falou, Jesus, em resumo, suponhamos que eu morra agora ou amanhã. O que eu preciso para entrar no reino dos céus que o senhor prega? Jesus disse para ele, vá, venda tudo, volte e me siga. O cara não voltou até hoje. Ele subiu lá na casa e ficou na casa dele lá. Como é que eu entendo isso? Jesus pediu para ele voltar e caminhar com ele na estrada, no pó, fisicamente, ou Jesus falou, me siga, quer dizer, me siga espiritualmente, ou venda, necessariamente não é vender, mas é ficar. O que Jesus quer? Porque quem, doutor Eder, o senhor tem uma experiência extraordinária, o senhor é um homem inteligente, sensibilidade. Qual é o rico que vai vender para seguir alguém? Mas nem Jesus, o cara vai fazer isso. No conceito terreno, a gente não faz uma coisa dessa, né? Eu tenho usado, né, uma expressão absurdo, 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 em outras coisas seculares, mas nisso que é tão profundo também sou obrigado a dizer. A interpretação que a religião, a religiosidade vem dando a esta passagem da Bíblia é um absurdo, absurdo, absurdo. Porque, inclusive, não houve sequência. Vai, vende tudo que você tem e você me segue. Lá não está escrito assim, vai, vende, pega o dinheirinho de tudo que você vendeu e entrega aí para o pessoal, viu? Para quem está sofrendo. Jesus nunca mandou fazer isso. E você, religioso, meio doidão, que inverte a palavra. Porque também tem outra coisa na Bíblia, que fala assim, olha,
A Bíblia diz assim: o que você recebeu de graça, você entrega de graça. Jesus se doou. Jesus não vendeu nada, não montou igreja nenhuma. Não, você não tem a igreja, não está escrito em lugar nenhum da Bíblia: a minha igreja é essa. Jesus não montou nenhuma igreja. Então, voltando, Jesus não falou para esse moço aí, para Nicodemos, não falou para ele assim: ô moço, você vai lá, vende tudo, pega o dinheirinho, traz aqui para mim faturar algum. E as religiosidades têm feito isso. É. Teologia da prosperidade, teologia da cura divina e teologia da expulsão de demônio. Então, é outra coisa assim. Você vai... É, inverteram essa palavra de Jesus. Jesus não falou nada para fazer com o dinheirinho. Você, a mensagem de hoje que está aí é assim, que não está na Bíblia. A mensagem é assim: você vai lá vender sua casa e traz todo o dinheiro aqui. E se você trouxer a venda do seu carro, absurdo, absurdo, absurdo. Pede até para pegar o que tem lá no cheque especial. Quanto é que você tem de saldo no cheque especial? Você tem no cheque especial, o camarada tinha 50 mil, não sei a quanto que ele tinha de cheque. E agora gastou tudo, está numa pindaíba danada, só tem mais 5 lá para ele comer. Ele vai falar com o tal do pastor, com o bispo, com o seu chapéu, sem chapéu. E aí fala para ele assim: aqueles 5 que você tem lá, traz aqui, viu? Você vai ficar devendo 50 agora no banco. E fica discutindo o problema de fé. Isso não está na Bíblia. Então assim, traz dinheirinho aqui que eu te curo os seus problemas da mente. Você traz mais dinheirinho que você vai ficar rico. E você traz dinheirinho que eu te dou felicidade. É tudo na base do dinheirinho. Mas estão usando isto? É isso que é. Realmente nenhum rico precisa vender nada do que tem, trazer o dinheirinho para lugar nenhum. Porque também tem outra coisa na Bíblia: sem a caridade, ninguém vai ver nada. Não vai ver o céu, não vai ter evolução. Nós estamos na estrada evolutória. E então, entendo que o que Jesus, no contexto da Bíblia, e na busca da felicidade, na diferença entre a relação, dessa relação entre dinheiro e felicidade, e o que Jesus quis dizer para ele: não se apegue. Administre o seu dinheiro, não precisa trazer ele aqui. Vende. A palavra vende, será que está bem traduzida? Por exemplo, nós temos um problema do Salmo, né? O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Errado. O Senhor é meu pastor e nada me faltará? É isso que não vai faltar para você? Não é isso que está lá, não. O Senhor é meu pastor e não me faltará. Se eu falar para você: o Senhor é meu pastor e nada, você já pega lá de pastor? Você dá uma de pastor e fala: olha aqui, eu sou Jesus na terra. Eu represento Jesus. O que eu falar é Jesus que está falando para você. Jesus falou: vai lá, vende tudo, porque eu não vou te faltar se você me trouxer o dinheiro aqui na minha igreja. Mas não é essa. A tradução verdadeira do Salmo 23 é: o Senhor é meu pastor e não me faltará. Então, há um lenitivo na busca da felicidade quando nós imaginamos vivenciar o que Jesus... Outra coisa, Jesus nunca falou que era Deus. Jesus é filho de Deus. Quer dizer, criar uma situação em que Jesus é Deus, Deus veio para a terra, foi embora. Que Deus que foi embora? Jesus, quando morreu e ressuscitou, ele comeu o mel, ele comeu pão, ele comeu peixe. Você tem certeza que Deus come peixe? Então tem cada absurdo na religião. Então a mensagem para Nicodemos de Jesus verdadeira é essa: não se apegue a esta matéria. Administre os seus bens. Faça com os bens que você tem a oportunidade para aqueles que não têm os bens e sofrem na terra. Dá um emprego, paga o que é justo, faça alguma coisa certa, Nicodemos. E segue-me. Segue o quê? Será que Jesus falou, segue? Jesus vai andando assim, vai tudo como um rabo de Jesus, andando tudo atrás assim? Isso é brincadeira. Quer dizer, você segue Jesus com o quê? Então vamos seguir Jesus, foi para o céu, vamos tudo atrás dele, ele foi na carne, tocaram na carne dele. Nossa carne não está preparada ainda para ir para outro planeta. Então, Ney, é uma coisa muito triste, absurdo, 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 buscar lenitivos para a alma através do dinheiro. Não é esta a mensagem da Bíblia. Agora eu pergunto para o senhor o seguinte: fé, que é a base de tudo, e a religião que nós conhecemos, são, na opinião do senhor, coisas distintas ou são uma faz parte da outra? O senhor vai responder daqui a um minuto. O X da Questão volta já já.
precisa do Greenpeace. O Greenpeace precisa de você. Junte-se a nós! O X da questão, caríssimo telespectador e caríssimo internauta da TV São Caetano, da Web TV São Caetano, nossos internautas e nossos telespectadores. O X da questão de hoje é a relação secular entre o dinheiro e a felicidade. E como sempre, nós contamos aqui com a inteligência, com a sensibilidade, com a experiência do multimídia Éder Xavier. Por quê? O senhor é escritor, é vereador, advogado de sucesso, ex-secretário. Quer dizer, o senhor tem uma vida sempre ligada à parte de comunicação. E o que eu perguntei para o senhor antes foi o seguinte: a relação entre a fé e a religião, se elas são... se dá para conciliar, se a relação é conciliável, se são muito diferentes? O tema do programa é a relação entre dinheiro e felicidade. Então nós estamos caminhando nesse nosso diálogo toda sexta-feira aqui na Web TV São Caetano. Nossa cidade é o canal. Junto com você, você fala aí que o Éder é multimídia, tá? Eu te agradeço, mas com a sumidade que é a humana, a alma que desenvolveu na estrada evolutória, conhece tanta coisa como o Ney Gonçalves. Então, e aí o problema da fé e da religião, né? E nós tínhamos feito no bloco anterior que a alma busca, porque a alma é que estimula a matéria, as coisas, ela precisa estar sob informações, por estar nesse processo de evolução. Então, na busca da felicidade, busca no dinheiro, busca, nós então buscamos talvez da religião. Aí, como todos sabem, todos conhecem, religião é religar, né? Religar com Deus. Agora, com que Deus o homem procura, através dos séculos, se religar ou estar ligado? Com que Deus? O que é esse Deus? Se nós fôssemos imaginar que não há possibilidade, com as nossas faculdades, com a nossa mente, com os nossos sentidos, ter pelo menos uma noção de Deus, seria isto que as pessoas não tendo um mínimo de noção, porque as religiões e religiosidades mostram tudo, menos o que realmente está na Bíblia. Há um vazio muito grande e aí vai. Não tenho mais lenitivos para a alma. Eu vou buscar nas drogas, na bebida, dinheiro, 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 sexo maluco. Então, a Bíblia traz estas soluções para nós. Então, o que nós precisamos ter um pouquinho do conhecimento de Deus. E a ciência está dando condições realmente para que o homem vivemos no tempo da graça. O homem tem toda a possibilidade de ter acesso ao Deus ou a Deus que está neste momento trazendo novidades para nós. Eu escrevi o primeiro livro, que, como nós dissemos aqui, O Sinal do Filho do Homem, e depois fomos para o segundo livro, que tem o título, é o livro que está aqui, Decifrando o Óbvio. São 12 mil livros entre os dois temas, que foram entregues gratuitamente, entrego os livros gratuitamente, nunca vendi e nunca fiz lançamento de livro, para que a gente pudesse ter promoção pessoal ou política ou o que fosse. É como se fosse uma missão fazer esse livro. Espero a vida toda, qualquer livro que eu escrever, estou terminando outro livro agora, o próximo, e entregar gratuitamente também, como se fosse uma missão. Então vamos voltar. O tema do programa é a relação entre dinheiro e felicidade. Nós buscamos a felicidade no comunismo, no socialismo, no capitalismo, no bispo, no padre, e não encontramos, porque tudo isso já superamos, já evoluímos da estrada evolutória nesta relação, nos mitos que nós formamos. Agora, a ciência está sendo a base do Deus que nós precisamos hoje, porque evoluímos. Então, vou dizer a você que a Bíblia não fala nada, quase nada dessa história de teologia da prosperidade, da cura divina, desse poder do demônio, como já conversamos. Que isso é para religião, igrejas, tomar dinheiro daqueles mais humildes, inclusive. Então, o que diz a Bíblia de verdade? E não é uma interpretação de alguém, não tenho igreja, não vou terminar aqui pedindo dízimo nem nada. E nem mandando para ninguém, igreja nenhuma. Mas é só ler a Bíblia, companheiro, sem a influência de ninguém. Interiormente você consegue, com as informações que a ciência traz hoje, discernir qual é o teu caminho espiritual, inclusive. Olha, em Ezequiel capítulo 1, no versículo 4 ao 14, está dizendo assim: olha, olhei e eis que um vento tempestuoso vinha da banda norte do rio Quebar, e vinha uma grande nuvem.
Para não ler isso aqui, ficar parecendo aqueles pastores lendo Bíblia e dando sua interpretação de interesse secular, conto rapidamente como você contou a história de Nicodemos. Olha o seguinte, Ezequiel no capítulo 1, versículo 4 a 14, Ezequiel de qualquer Bíblia, Bíblia do crente, do pobre, qualquer Bíblia, do católico, qualquer do rico, está então o seguinte, um chamado profeta, mas vamos ver, um homem, ele está, ele fala profeta, já parece, não, um homem como nós todos, com todas as vaidades, paixões, fraquezas, ele está no, na banda norte do rio Quebar, identifica, na Mesopotâmia. De repente ele vê um vento, já vê o vento, é um negócio meio estranho ver vento. E ele continua, ele vê o vento, e ele então vai identificando, eu vi o vento, e agora no centro do vento tem um fogo a revolver. E no centro do fogo uma coisa de metal. Ney, esse homem há 4 mil anos falou que tinha uma coisa de metal vindo do céu, que tinha vento. E ele continua, clangor de muitas trombetas, ruído de muitas águas, fumaça de muitas fornalhas. E tinha lá, está vindo esse metal que está vindo do céu. Ele também vai parar no cume da montanha, desce umas quatro patas e vai fixar isso que veio de metal do céu. E desce dessa chamada nuvem um semelhante ao homem, conversa com o profeta. Eu não estou dizendo que a ciência pode ser o lenitivo da alma, o que a ciência informa. Naquela época, o que andava lá no céu era uma nuvem, mas a nuvem não tem nada de metal. Sobe lá numa nuvem, põe um prego lá, cai na cabeça de alguém e mata alguém aqui. Então, aquele é vapor de água, nuvem. Agora, a única coisa que andava lá em cima era a nuvem. Então, ele usou aquilo como paradigma. Não havia a palavra nave. Ácido deoxinucleico, rubinéico, DNA. Se você falar uma letra, eu falar uma letra, o outro falar uma letra, não tem função nenhuma. Mas um dia lá no futuro... Então, ele não podia falar nave. Ninguém ia entender o que estava falando. Ele usou como paradigma aquilo que andava lá em cima. Só que essa era de metal. Mas aí a palavra nuvem aparece na Bíblia 242 vezes. Jesus veio numa nuvem. Jesus foi embora numa nuvem. E Jesus que foi lá não era espírito, assim, não. Tocaram no corpo dele, como já dissemos, comeu, bebeu água, fez tudo e foi embora. Que nuvem que ele foi embora? Nessa nuvem de vapor d'água? Isso não leva ninguém para lugar nenhum. Então, veja bem. Que religião nós temos? Religião que os homens fazem? Ou nós temos a fé, a crença que a ciência nos fortalece hoje, para dizer-nos, a Bíblia, que não estamos sós no universo, e que há um projeto muito maior para todas as almas que estão na Terra, e que não estando sós no universo, é bem possível que estamos sendo visitados, sim, por ETs. Mas que ETs? Aquele homem verdinho, com uma arminha na mão, bzz, bzz, bzz. Pessoal, vamos ser sérios, a Bíblia só fala... Sabe o que tem? Não é a teologia da prosperidade, da cura de vida, não. O que está na Bíblia para buscar a felicidade do homem hoje, para o homem saber que é eterno, o que está na Bíblia é uma alta ciência desconhecida na Terra. É isso que nós devemos ter, não como religião, nesse sentido de religar a Deus, mas ver verificar um pouco do contorno de Deus. Nunca ninguém verá todo o contorno de Deus, porque seria um outro Deus. Mas ter uma noção, como teve no passado. Foi importante todas essas coisas do passado, as crenças, os mitos religiosos do passado. Mas hoje nós queremos avançar. Nós sabemos coisas diferentes. E a Bíblia é de valor para sempre, eternamente, para a consciência do homem. Então, nós, a Bíblia diz, por isso o sinal do filho do homem e decifrando o óbvio. O óbvio da Bíblia é, não estamos sós no universo. E seremos visitados. Aliás, Jesus volta numa nuvem, viu? E descreve a nuvem. É uma nuvem muito grande, maravilhosa, uma nuvem especial que tem milhares de quilômetros. E Jesus vai parar no ar. E sabe o que diz a Bíblia? Que Jesus vai ensinar uma tecnologia para o homem. E o homem vai passar a viver 1000 anos novamente. Porque todos os instrumentos de guerra, de morte, através do amor de Jesus Cristo, será ensinada uma parte da ciência. E tudo isso será transformado em arado para a vida. É lógico que não é arado. Nós teremos outra concepção de existência com o contato que nós vamos fazer com aquele que disse, eu vou para o meu pai, Jesus disse. Eu vou para a casa do meu pai, aonde há muitas moradas. O universo não é só esse que nós conhecemos com bilhões, 200 bilhões de galáxias. A nossa galáxia tem bilhões e bilhões de estrelas. Imagina quanto de... A nossa galáxia é muito pequenininha, a Via Láctea. Existe galáxia muito maior. Hoje já discuto se é a verdade que estavam dizendo sobre o buraco negro. E na busca do bóson de Higgs,
buscando se era verdade o tal do Big Bang, que é o átomo primordial, o nada não poderia fazer nada. Sabe o que é agora? É a teoria das cordas, que tudo sempre existiu. Imagine bem, se sempre tudo existiu, é bem possível que os universos como os nossos, ele abre, bilhões de galáxias, fecha, e então haverá, certamente, outros e outros e outros universos, talvez milhares de universos. Mas nós não estamos sós, e a inteligência que está coordenando a saga do homem na Terra. É isto que a Bíblia diz. E agora eu quero dizer a você, Ney, que, como eu disse, o nosso programa, aqui para a Web TV, fazendo os contatos, no blog do Éder Xavier, vereador blog, Éder, não precisa nem ser no blog, não misturar essa história com o vereador, pode ser no Éder Xavier da Trombeta, é só colocar lá, nos telefones, na Web TV, nós temos ainda 200 unidades do livro Decifrando o Óbvio, para entregar gratuitamente. Você não vai precisar escrever para cá, ligar aqui para a Web TV, para o nosso programa, e acho que daqui a pouco eles podem pôr lá a vinheta do número do programa, telefone. Então, você não vai pagar nem o como é que chama isso? Postal, o correio. A postagem. O SEDEX, nada. Eu mando para onde for, pago do meu bolso e você lê para não ser tapeado pelos religiosos de hoje. Se o dinheiro não traz felicidade... Segurança eu tenho certeza que não traz. Porque o sujeito pode ser o cara mais rico do mundo, pode ter a maior segurança pessoal do mundo, mas pode ter um câncer na cabeça, um blastoma, pode ter um câncer no pulmão, pode ter um câncer no fígado e morrer em 15 dias. Pode ter um AVC e ficar bobão aí, sem saber o que está acontecendo. Né? Pode ter Alzheimer e não se lembrar 5 minutos depois do almoço que acabou de comer, isso tudo não tem jeito de prever, não. Agora eu pergunto para o senhor o seguinte, doutor Hélio, com a sua experiência, por que que nós queremos sempre tanto dinheiro? É como nós estamos sustentando, é isso mesmo. Nós temos uma ideia assim, muito ruim, muito boba. É tão pouca a nossa existência. O que é 70, 80 anos? A Bíblia diz que a nossa idade é 70 anos, que o passado isso é enfado da carne, e é mesmo. Então, você vê, parece que nós... Aliás, no Brasil, talvez no Ocidente, não é muito como essa história da morte. A morte é o fim. Isso não tem nada, tem fim, porque isso aqui é complicado. Mas eu digo para você assim, parece que nós nunca vamos morrer. A gente vai no enterro de um, de outro e tal. E como nós nunca vamos morrer, quanto mais dinheiro nós tivermos, mais a segurança... de que não vamos morrer. Porque com muitos milhões, eu posso ser operado aqui, eu posso ser operado lá, eu posso comprar tudo, e aí eu não morro. Quando, na verdade, é muito mais complicado o nascimento, ou a vinda para este planeta, para a Terra, muito mais de sofrimento, do que nós deixarmos de existir, dessa existência aqui na Terra. Mas você vê bem, dinheiro, dinheiro, dinheiro. E nós falamos que não estamos sós no universo. Então, me permita, né, para terminar, dizendo para você aqui o que está escrito na Bíblia, lá no Êxodo, capítulo 33, no versículo 9 a 11, diz assim, olha, uma vez, eu falei sobre nuvem, que a palavra nuvem quer dizer nave. A palavra nuvem quer dizer nave, meu amigo, da Bíblia. Uma vez dentro, Moisés, da tenda, descia a coluna de nuvem. Ele viu uma nuvem, sabe? E punha-se à porta da tenda. E o Senhor falava com Moisés. Todo o povo via a coluna. O povo via uma coluna de nuvem. Não era nada. Você tem certeza que você, quando fala nuvem na Bíblia, está vendo um vapor d'água? Amigo, acorda, vai. Olha assim, então, todo o povo via a coluna de nuvem que se detinha à porta da tenda. Não estava lá no céu, não. Chegava na tenda onde ele estava, essa coluna, a porta da tenda. E adorava o Senhor. E falava o Senhor a Moisés face a face. Você tem certeza que Deus entra dentro de uma nave e vem lá falar face a face? Deus não entra em nave nenhuma. Deus é dono de tudo. Inteligências superiores numa nave vem conversar com Moisés, porque tinha uma missão para a humanidade naquele momento. E como qualquer falava a nuvem, falava, Deus falava, sabe que Deus é esse? Falava, isso aqui é um ser extraterrestre. Falava ao seu amigo, falava com Moisés como um amigo fala com o outro. Então voltava Moisés para o arraial, ali onde estava, como você disse. Porém, o moço Josué, seu servidor, filho de Naum, não se apartava da tenda, se comunicando com a nuvem. Amigos,
nós não estamos sós no universo. A relação entre dinheiro e felicidade é uma relação que nós queremos nos assegurar, que a felicidade está no dinheiro. Ban filosofia esta, ban religiosidade esta, ban igrejas estas. Necessária também para alguns, é um lenitivo, é lá como diz alguém que já foi, que é ópio, a religião é ópio do povo, aquelas conversas, tudo bem, não vamos discutir, mas aquelas mentes que precisam avançar, basta ler a Bíblia e receber gratuitamente o livro Decifrando o Óbvio. Como já disse, reitero, basta ligar aqui para o programa que nós vamos mandar para onde for necessário. Então, Ney, a relação entre dinheiro e felicidade, ela não existe. Nós temos que buscar, nesse momento da nossa consciência, dos nossos conhecimentos, através da própria ciência, buscarmos lenitivos para a nossa alma, para sermos mais felizes e nos preparar com a grande responsabilidade que nós não estamos sós e que toda a nossa vida continua. Estamos numa pequena existência aqui na Terra. Bom, Ney, a semana que vem nós vamos estar aqui de novo. Vamos ver o que a produção, o que você manda nós falarmos no programa e, se for o caso, dar a notícia de que nós entregamos centenas, temos até 200 unidades para entregar gratuitamente. E quem é quem está vendo o programa, podia passar uma mensagem para a gente, se for possível, toca lá. Olha, o fulano falou que o Éder é muito maluco, ou qualquer coisa. Não importa, vamos trocar ideia sobre isso. Eu gostaria muito disso. Perfeito. Então vamos fazer o seguinte, vamos fechar aqui a baixa do meu rosto. Olha aqui, vamos encerrar com a promessa de entregar a você, em qualquer parte de São Caetano, gratuitamente este livro. Basta você ligar aqui para o X da Questão. Até a semana que vem!